teste da câmera 360 graus. Fazer um teste aí na quebrada, rapaziada. Vamos ver se fica bom. Avenida Carijós, Santo André, bem pertinho de casa aqui. Vamos ver como é que fica esse visual aí nessa câmera 360, hein? Midnight 950. Midnight 2010. Midnight, pra quem não sabe, é uma custom da Yamaha.
passando aqui pela Dom Pedro.